Olá, boa noite. O programa Rede de Olhares está começando aqui pela UX TV. Nós que somos parceiros do canal Futura. E hoje, Rede de Olhares, mas Rede sempre alerta. Isso porque a gente vai estar falando a respeito do escotismo aqui na região. E para abrir esse nosso programa, a gente tem um clipe bem interessante. Programa Rede de Olhares, então, hoje para discutir a respeito do movimento do escotismo em Caxias do Sul e na região. E por isso que a gente está recebendo uma plateia formada por escoteiros, formada por lobinhos, por pessoas que são integrantes de todo esse movimento. A gente está recebendo também os nossos convidados com quem a gente vai bater um papo ao longo desses 50 minutos. E lembrando que o pessoal de casa, se quiser participar, é muito simples, né? De repente faz parte de algum dos grupos aqui de escoteiros, liga para nós, 3218-2194. Você pode participar conosco, contar um pouco da sua experiência também. Ou então você pode mandar um e-mail, pode mandar pra gente um Twitter, pode acessar a nossa página no Face, enfim, tem um monte de maneiras diferentes em que você pode estar participando conosco. Bom, acho que a primeira pergunta que a gente quer fazer, e deixa eu dizer quem que a gente está recebendo por aqui, né? O Gabriel, que é escoteiro, seja bem-vindo. É lá do Baden-Powell. Isso. A gente está recebendo a chefe Vera. Chefe, seja bem-vinda. Boa noite, obrigada pelo convite. Alegria nossa. Nós estamos recebendo esse escoteiro, esse moço chamado Eduardo. Seja bem-vindo. Sim, estou muito feliz de fazer aqui. Ok, e a gente está recebendo também o chefe Machado. Obrigada pela vinda. Que alegria estar aqui. Bom, a primeira coisa que eu gostaria de saber de vocês, para a gente começar a falar a respeito do movimento do escotismo, para quem está nos assistindo também conhecer um pouquinho mais, na verdade, o que é o movimento dos escoteiros? O que, que é ser escoteiro? Então, o movimento escoteiro é um movimento mundial. Foi criado em 1907, de uma forma despretensiosa, na Inglaterra. E naquela época, o rei da Inglaterra chamou um general do exército britânico que tinha feito uma experiência muito preciosa com crianças e jovens, e essa experiência deu certo. E assim como na Inglaterra do século passado, 1907, nós hoje temos o mesmo problema. O rei chamou o general, que era um homem ligado à educação, e disse: tu fizeste com sucesso um trabalho com crianças e jovens. E eu estou com um problema muito sério em Londres. Os nossos jovens estão se drogando. Tu vê, em 1907. É o nosso problema hoje. É o problema mundial hoje. E o chefe, que era general, depois foi chefe escoteiro, fez a primeira experiência. Deu certo. Então, ele transformou, e note bem, eu quero dizer para os ouvintes e a todos aqui, que o movimento era para jovens de Londres, capital da Inglaterra. Não era para a Inglaterra, para Londres. Sim. Em só 2 anos, só na Inglaterra, conseguiram juntar 100 mil jovens. É verdade, chefe Machado. E a gente está com pais aqui, porque no início do programa a gente foi conversando um pouquinho, né? Queria que você falasse um pouquinho a respeito disso. O teu nome, né? Tu é mãe de quem? Está por aqui? Meu nome é Cristina Simone, eu sou mãe da Mairelle, que é da Patrulha Cruzeiro do Sul, uhum, tropa feminina do Grupo Moacara. Uhum. Então, eu aqui, na qualidade de mãe e de integrante da Comissão de Pais dessa tropa, tenho a dizer que é de muito orgulho que todas as atividades que nós, enquanto pais, desenvolvemos, nos engrandece, justamente por saber que os nossos filhos estão num movimento tão importante para a vida deles, uhum, para a formação da personalidade, do caráter, cidadania, enfim. E isso nos deixa muito felizes e nos sentimos seguros até, por claro, sabermos que eles estão em meio de pessoas assim, amigas, né, que estão em busca do mesmo objetivo. Ela é mãe, passa para ela. E para ti, como é que é? Como que tu descobriu os escoteiros e aí decidiu colocar o filho para participar? Filho ou filha? Filha, a Bruna. Bruna. Olha, a minha irmã já tinha participado na época das Bandeirantes. E eu sabia do quão era importante isso na vida de uma criança. Quanto tempo faz que tu tá já? Faz 3 anos. E aí?
O que você gosta? O que você mais gosta quando você está participando lá do movimento? Bom, eu gosto muito das atividades, principalmente quando são aquelas que tu vê que tu se supera, é muito emocionante. É? Passa para ela. E para ti, o que é mais gostoso? O que é mais interessante de estar participando do grupo? Qual que é o grupo de vocês? É o Moacara. Moacara. Eu gosto quando... Primeiro porque a gente conhece novos amigos e quando tu vê as coisas, dificuldades, e daí tu vai se superando cada vez mais. Como é que a gente hoje encontra o escotismo aqui conosco? Com certeza. Bom, o nosso movimento hoje em Caxias do Sul, 26º Distrito Escoteiro, né? Ele está baseado em Caxias, a sede, né? Mas a gente abrange hoje São Marcos com o grupo Tabajara, Porteira do Rio Grande em Vacaria, o Alberto Maccioni de Flores da Cunha e agora, para nossa alegria, o grupo Abaetê de Canela, que se engaja conosco. E aqui em Caxias do Sul estamos com 7 grupos. Sete grupos, né? O grupo escoteiro, então, Moacara, depois vem o Imigrante, Santiler, Barão de Tefé, Amigo Panda, Ismar Bauler, me ajudem, Baden e Paulo. O Baden Paulo. Então, assim, para nós, hoje, eu estive fazendo esses dias uma breve lembrança de quantos jovens nós teríamos hoje registrados na União dos Escoteiros do Brasil. Eu acredito, assim, mais ou menos, não são oficial esse valor, mas acho que uns 1.000 jovens eu tenho mais ou menos já registrados, né? E mais ou menos em torno de 180 a 200 chefes, coordenadores, pessoas preparadas, né, para estar à frente desse trabalho, que é um trabalho magnífico. A gente tem algumas imagens que o Gabriel conseguiu para a gente. Enquanto a gente conversa, a gente passa lá as imagens do pessoal reunido. Para dizer que é verdade. Para dizer que é verdade, com certeza. Bom. E tem toda uma relação também, a gente falava aqui da questão, né, o chefe Machado falou das drogas, mas tem todo esse envolvimento de comunidade, que nem as mães falavam, com esse certeza. Envolvimento que também sai do escoteiro para a comunidade. E assim, ó, o escotismo, ele não trabalha sem a comunidade, ela está inserida, e é família, né? Agora sim, a gente está com um telefone. Iraci, boa noite. Boa noite. Tudo bem? Tudo. Bom, fala pra gente, você tem algum envolvimento com o movimento dos escoteiros? Eu não, mas meu filho sim e minha neta. Ah, é? Eu tenho a minha neta Joana Smitherle, inclusive ela está aí presente. Quem é? Ali, é uma lobinha. Uma lobinha? E o meu filho que é o presidente do Barão de Tefé, né? Então por isso que eu tô ligando pra vocês aí pra dar os parabéns, que a gente sente muito orgulho do grupo dos escoteiros, né? Claro. E eu mais ainda por ter a neta e o filho que fazem parte, né? Que a minha nora participa, mas ela não é escoteira, né? Ah, que bom. Mas ela participa de tudo, né? Mas que bom, que bom. Obrigada pela sua ligação. Parabéns pela família. Obrigada. E dá um parabéns pra todo o pessoal aí, tá? Tá bom, obrigada. Tá tchau. Tá bom, tchau. O Eduardo, quando chegou hoje de tarde, me ensinou como é que faz um cumprimento. Mostra pra mim. A gente cumprimenta assim. Ele é assim porque quando o Baden Powell, ele foi pra... Ele, vamos fazer de novo, só pro pessoal de casa ver. Ele criou esse cumprimento porque numa aldeia indígena eles usavam algo parecido pra, de alguma maneira, se identificar se é da mesma aldeia, e até o dedo interlaço significa amizade, que não vai... Que é leal, que nem a segunda lei escoteira, e que... Como que posso dizer assim... Ele criou assim porque ele achou um significado legal. Um significado bacana, interessante. Eduardo. Gabriel, coração com coração sempre, quanto tempo já? 10 anos esse ano de escotismo. E cada vez mais trazendo gente para conhecer, para ter mais escoteiros em todos os grupos, divulgando, né, trazendo pessoal para falar sobre o orgulho de ser escoteiro e poder contar essas histórias, contar a mística, a nossa filosofia. E que, como o chefe Machado falou, como a chefe Vera disse, a parte do movimento educativo... Deixa eu entregar o microfone para o senhor. Queria saber o seu nome, o grupo que o senhor participa, e queria que o senhor falasse dessa relação com o meio ambiente, com a natureza. Bem, o meu grupo é o Grupo Escoteiro Santiler. Meu nome é Luiz Antônio Mazola. Hoje eu exerço a função de diretor-presidente deste grupo. Estou no movimento escoteiro já há 19 anos, já ingressei como adulto em função dos meus filhos
E lá também aprendi a gostar, aprender fazendo é um slogan muito grande, muito forte dentro do movimento escoteiro. A gente está com mais uma ligação, seu Abrelino do Cidade Nova, é isso? Sim. Boa noite. Boa noite. Tudo bem com o senhor? Tudo bem. E aí, o senhor participa do movimento do escotismo, tem alguém da família, como é que é? Primeiramente eu quero cumprimentar o doutor Machado e professor e debatedor da Rádio São Francisco. As três coisas. E depois ao companheiro que antecedeu, o professor Machado, meus cumprimentos também. E dizer que eu tenho um neto que está interessado, mas eu não sei a idade e aonde se dirigir. Então, se responde a sua pergunta, né? A gente se agradece muito o interesse. Então, o grupo seria o Grupo Baden, que é junto ao Colégio Imigrante, que é o mais próximo, né? Porque a gente procura facilitar a vida da família também, né? Nesse sentido, né? Eu quero falar com essa mocinha, a gente está quase indo para o intervalo, mas a avó ligou para cá. E aí, queria... Como é que é teu nome? Joana. Joana. Quanto tempo faz que você está participando? Faz 2 anos. Eu entrei em 2010. Ah, é? E o que você acha? O que você mais gosta de fazer lá? Eu gosto de acampar, de aprender a fazer coisas diferentes, novas, que nem os nós. Uhum. O nó da amizade é o nó que a gente faz quando está em jornada, para não perder o anel. Ah, que é esse do lenço? É esse que faz no lenço. Ah, depois você vai mostrar pra gente como é que faz, então, esse nó. Aham. Uhum. Tá, obrigada. De nada. Nós estamos falando a respeito dos escoteiros, isso porque hoje é o Dia Mundial dos Escoteiros. E antes de eu fazer qualquer coisa, a gente tem uma surpresa para apresentar, né, chefe Machado? Temos sim. Vamos lá. Pessoal, é o seguinte, nós estamos felizes porque hoje é o nosso dia, não é verdade? Então nós vamos cantar a seguinte cançãozinha. Se és feliz, quero te ver bater as mãos. Se és feliz, quero te ver bater as mãos. Se és feliz, se és feliz, para eu poder acreditar. Se és feliz, quero te ver bater as mãos. Bater as mãos. Se és feliz, quero te ver bater um pé. Se és feliz, quero te ver bater um pé. Se és feliz, se és feliz, para eu poder acreditar. Se és feliz, quero te ver bater um pé. Bater as mãos. Bater um pé. Se és feliz, quero te ver assoviar. Se és feliz, quero te ver assoviar. Se és feliz, para eu poder acreditar. Se és feliz, quero te ver assoviar. Assoviar. Bater as mãos. Bater os pés. Se és feliz, quero te ver dar uma risada. Se és feliz, quero te ver dar uma risada. Se és feliz, para eu poder acreditar. Se és feliz, quero te ver dar uma risada. Bater as mãos, bater os pés, assoviar, dar uma risada. Se és feliz, quero te ver fazer legal. Legal! Se és feliz, quero te ver fazer legal. Legal! Se és feliz, para eu poder acreditar. Se és feliz, quero te ver fazer legal. Legal! Bater as mãos, bater os pés, assoviar. Dá uma risada. Ha, ha. Fazer legal. Legal. Se és, a última, tá? A última. Se és feliz, quero te ver fazer assim. Assim. Se és feliz, quero te ver fazer assim. Assim. Se és feliz, para eu poder acreditar. Se és feliz, quero te ver fazer assim. Assim. Bater as mãos. As mãos. Bater os pés. Assoviar. Dá uma risada. Ha, ha. Fazer legal. Legal. Fazer ati. Ati. A gente está com mais uma ligação. Vou lhe interromper só um pouquinho. Não, fica à vontade. Dona Lésia, alô, boa noite. Boa noite. Oi, como é que a senhora está? Eu estou bem, graças a Deus. E a senhora, tem algum movimento com o escotismo? Alésia? Sim, a minha filha participa do escotismo há 8 anos. No grupo Amigo Panda, que completou 10 anos de fundação dia 6 de abril. Eu queria saber quem que pode me falar do Jambore. Jambore é um termo indígena que significa grande encontro de tribos. Uhum. E ele ocorre a nível nacional, interamericano e mundial.
Uhum. E agora em julho, de 15 a 21, tem o Jamboree Nacional, que vai ser no Rio de Janeiro. É o quinto que vai ocorrer com 5 mil pessoas. Fala pra gente, qual que é a importância de estar participando de um momento que nem esse? Nossa, e de encontro, né? De intercâmbio com um monte de gente, de um monte de lugares. Com certeza, que nem o nosso que a gente vai agora é nacional. Uhum. Então, encontrar escoteiros de todas as partes do Brasil. Como é que é teu nome e o Leonardo. Teu grupo? Leonardo, sou do grupo escoteiro Baden Powell. Uhum. E pra mim tá sendo importante, eu tô muito ansioso, sabe, contando os dias, porque eu nunca fui num Jamboree. O Multi, ele não é que nem o Jamboree, que ele é aberto pros ramos. Ele é aberto especial pro ramo pioneiro. Uhum. Porque vão acontecer atividades sociais. Então, vão ser definidas 5 rotas no Rio Grande do Sul. Rota da Praia, Rota da Serra. Caxias está entre uma das rotas, possivelmente, para receber, em média, 250 a 300 jovens cada rota que vai fazer bastante parte dessa atividade. Ô, Joana, vem cá um pouquinho comigo. A gente já foi para o intervalo antes e você estava falando para a gente sobre o nó da amizade. Você mostra para a gente como é que faz? Sim. Ali, ó, vamos ver com qual câmera. Pode ser contigo, Ferrão? Não, com o Vinícius, aqui, ó. Mostra para a gente como é que é. Assim, para fazer o nó da amizade, começa assim, ó. Pega a ponta direita, esquerda do lenço, uhum, põe por cima da direita. Depois pega e faz uma alcinha. Daí depois pega a outra ponta, deixa o dedo, põe por baixo e dobra no lado. Daí fica assim. Uhum. Depois pega a outra ponta e passa por dentro da alcinha e por cima da ponta. Depois tem que puxar nas 4 pontas. Meu Deus, é difícil. Tu demorou quanto tempo pra aprender? Bastante. Imagino. Tá bom, obrigada. Senta lá. Não. Existem outros tipos de nó que se dá? Outros tipos de laço? Aqui. Existem? Alguém poderia mostrar pra mim? Ah, deixa eu, antes disso, tem alguém aqui que sempre me puxa, diga, eu quero falar, diga. Existe um nó de Eto, né? Uhum. Que é justa... Como é que é teu nome? O meu nome é Felipe, né? Uhum. Sou do grupo Baiô de Tefé. Sim. Eu sou pioneiro, uhum, faz já 19 anos, né? Ah, é? Então, daí, é vários nós, uhum, né? Cada um com o seu nome e a sua função, para que serve, né? Uhum. É, tem o nó de Eto, que serve para unir cabos da mesma grossura. Uhum. E ter várias funções, né? Cada nó tem a sua função. Vai indicar alguma coisa. Indica alguma coisa. Como é um símbolo de alguma coisa. Exatamente. A gente tem mais uma ligação. Maria Gorete está no telefone com a gente. Boa noite, Maria Gorete. Boa noite, tudo bem? Tudo. De qual bairro você está falando? Eu sou do bairro Floresta. Diga para nós, que você participa aí do movimento dos escoteiros? Eu participo e eu quero dar os parabéns para todos os grupos. Fui chefe, fui aquela, tenho a minha filha, que é a lobinha do grupo Amigo Panda. Uhum. Filha dela tá aí, o primo tá aí, a prima tá aí. E parabéns para todas as pessoas aí envolvidas nesse movimento. Tem machismo às vezes, mas tipo, as meninas são tão fortes quanto meninos e tipo, elas aprendem tanto quanto... Meu nome é Júlia, uhum, eu sou guia do grupo escoteiro Baden Powell. Uhum. Eu queria falar que no começo... o escotismo, ele era só para rapazes. Uhum. Até tem um livro do Baden Powell que é Escotismo para Rapazes. Depois, mais tarde, a esposa dele criou um movimento de bandeirantes, uhum, que seriam só para as meninas. A gente está com mais uma ligação. É, Manuel, boa noite. Boa noite, tudo bem? Tudo bem com você? Tudo. Sempre alerta, né? Sempre alerta. Então, tá bom. Então. Aí, eu queria participar, estou muito feliz em ver o pessoal aí na TV. Eu queria conversar, porque a gente no início... Aqui, ó. Faz pouquinho tempo que abriu mais um grupo, né? Sim. Diga para nós, qual é o... Esmar? Esmar Bauler. Isso. Fala um pouquinho, como é que é organizar um grupo de escoteiros? Na verdade, eu sou nova lá também, né? Então, assim, ele vai fazer um ano em agosto, uhum, né? É maravilhoso. Gente, nós estamos assim, com 2 minutos para acabar o programa. Vamos fazer, então... Vamos fazer. É, só complementando, então, para quem está vendo e quer procurar um grupo perto da sua casa, nas regiões de Caxias, Flores, Vacaria, São Marcos,
Tem o site maisescoteiros.blogspot.com, onde tem o endereço de todos os grupos, e-mail de contato de cada um individual, onde bacana. A pessoa pode encontrar informação pode saber qual mais. É o mais perto da casa dela. Com certeza. Gente, obrigada pela vinda de vocês, obrigada pela vinda de vocês que estiveram aqui conosco. Um feliz dia mundial dos escoteiros e vamos fazer as nossas atividades e encerrar o programa. Bom. A gente vai fazer, como que chama? Palma escoteira. Palma escoteira e depois a canção de despedida. Vamos lá? Vamos lá. 1, 2, 3. E a canção? Que perderá, ó esperança, de nos tornar a ver. Por que perder as esperanças se há tanto querer? Não é mais que um até logo, não é mais que um breve adeus, bem cedo junto ao fogo tornaremos a nos ver com nossas mãos entrelaçadas ao redor do um círculo de amor. Não é mais que um até logo, não é mais que um breve adeus, bem cedo junto ao fogo tornaremos a nos ver. Pois o Senhor que nos protege e nos vai abençoar, um dia certamente vai de novo nos juntar. Não é mais que um até logo, não é mais que um breve adeus, bem cedo junto ao fogo tornaremos a nos ver. Um por todos, todos por um. Uma vez escoteiro, sempre escoteiro. Vamos ser a cadeia, sempre aberta. Muito bem.